Está no ar o programa Jogo Limpo aqui na Imagem TV. Seja muito bem-vindo. É muito bom ter a sua companhia aqui com a gente. Hoje no programa a gente conversa com o prefeito reeleito lá de Viana, Gilson Daniel. Com mais de 71% dos votos válidos, ele que já teve um mandato muitos números interessantes lá na cidade, agora vem e volta ao programa para falar sobre a sua reeleição. Nós já estamos no ar. Sai daí. Muito bem, como nós anunciamos na abertura do programa, hoje nós conversamos com o prefeito reeleito de Viana, Gilson Daniel. Prefeito, bem-vindo, muito bom tê-lo aqui no programa mais uma vez. Obrigado pela oportunidade de falar um pouquinho sobre a cidade de Viana. Prefeito, olha, e já desde já dando os parabéns ao senhor pela votação, né? Mais de 71,54% dos votos válidos lá em Viana, né? Mais do que o dobro do que o segundo colocado. Isso demonstra uma aprovação expressiva da população de Viana ao seu mandato, né? A gente fica muito feliz porque a população de Viana reconheceu o nosso trabalho, um trabalho muito grande, onde a sociedade participou efetivamente desse trabalho. E o reconhecimento das urnas nos deu uma maior votação proporcional de um prefeito reeleito do Espírito Santo. Isso nos deu ainda mais energia para fazermos ainda mais pela cidade, trabalhar ainda mais. Estamos encerrando 4 anos de governo, um governo que realizou muitas obras, que fez muito para a cidade, mostrou a cidade para fora, incluiu Viana realmente na região metropolitana. Então, assim, esse trabalho a população aprovou e nos deu essa votação expressiva e nos deu mais felicidade, mais energia para poder fazer ainda mais e trabalhar ainda mais pela cidade. Prefeito, entre as obras, assim, entre as suas ações como prefeito, o senhor veio recentemente ao programa comentando um pouco também sobre o seu trabalho nesse primeiro mandato, né, do senhor. De todas as suas ações, qual que o senhor destacaria como a sua ação mais importante, talvez que direcionou mais realmente para que a população te reelegesse, né, o prefeito do município? Bem, o planejamento e a organização da cidade, acho que foi um ponto crucial. Quando nós planejamos as nossas obras, lançamos um programa chamado PMO 400, Programa Municipal de Obras 400 Obras. Nós organizamos isso, buscamos recursos para executar essas obras, executamos conversando com a sociedade, conversando com a população e fazendo as obras que a população estava pedindo, que a população estava cobrando. Isso realmente é o grande marco desse governo. O Programa Municipal de Obras é o maior marco desse governo. Mas não foi só o Programa Municipal de Obras. Nós evoluímos na educação, melhorando a infraestrutura das escolas, praticamente reformamos todas e ampliamos todas as escolas e creches, aumentamos o número de vagas de creche, mães que dormiam na fila não dormem mais na fila, entregamos uniforme escolar, entregamos kit escolar, avançamos com a capacitação dos nossos professores, avançamos além da educação, avançamos também na saúde, né? Colocando mais médicos, nós saímos de 39 médicos para mais de 100 médicos, reformamos as unidades de saúde, colocamos novos equipamentos, inauguramos o PA do Arlindo Vilas, construímos a UPA 24 horas de Viana, que vamos inaugurar agora no primeiro semestre. Então foi um trabalho conjunto de diversas áreas. Além disso, desenvolvemos a cidade, mostramos a cidade para fora, atraímos novos negócios, novas empresas, geramos emprego, geramos renda. Então isso tudo, esse conjunto é que a população de Viana nos reconheceu como foi um grande trabalho. Tanto é que a votação nossa foi muito expressiva. E isso, como eu falei, dá uma energia muito grande para o político querer fazer ainda mais. Então nós temos um desafio grande pela frente, mas vamos fazer muito aí no próximo governo. O senhor citou aí o Programa Municipal de Obras, né? E a gente comentou sobre isso também no programa anterior, quando o senhor esteve aqui com a gente, que é o obrômetro, né? Ali na rodovia. E isso é muito legal, porque o senhor falava, inclusive, que foi o maior programa de obras, né, que a cidade já viu. Está em que número lá o obrômetro, hein? Bem, 457 obras. O obrômetro está voltando para a BR, porque o período eleitoral a gente teve que tirar a placa. Lá, sim. Mas vamos voltar agora com a contagem de obras. Mantemos a nossa vontade de realizar mais. Então o obrômetro fixa a quantidade de obras que nós estamos executando na cidade, que já foi entregue e aquelas que estão sendo executadas. Eu acho que é um marco, né? Os capixabas passam pela BR-262 e vê aquela placa e faz com que ela marque realmente a realização do nosso governo. Mas não só o obrômetro, nós temos também um sistema de fiscalização da população, onde a população pode entrar no site da prefeitura, além de acompanhar a sua obra lá, que está sendo executada lá na ponta, ele também pode sugerir novas obras. Então, assim, o obrômetro é um conjunto, nesse conjunto do Programa Municipal de Obras,
que fez muito sucesso nesse governo. E isso é muito interessante quando você cria essa interação e esse feedback com a população, né, prefeito? Eu acredito que a população, de uma forma geral, né, o eleitorado, né, eles querem isso cada vez mais, que o prefeito esteja muito próximo do povo, né? E essa aproximação é muito importante, né? Você criar uma forma, um mecanismo aí, através da internet, através de qualquer, ou seja, um meio, das pessoas estarem próximas, sugerindo, inclusive, obras novas. Isso é muito importante, né? Eu acho que uma das coisas assim, que foi um marco bacana desse programa Municipal de Obras foi levar a comunidade para dentro do gabinete do prefeito. Então, além de ir lá na comunidade, às vezes, dar ordem de serviço, nós também íamos asfaltar uma rua, a gente convidava a comunidade, convidava os moradores daquela rua e levava eles para o gabinete do prefeito, onde muitos moradores não tinham nem sequer visitado a prefeitura, muito menos nunca tinham entrado no gabinete do prefeito. Então lá a gente tinha a oportunidade de conversar com o morador, de mostrar para ele que a gente quer que a rua dele fique limpa, que ele pode, né, e ele deve participar disso, cuidando da sua porta, limpando a sua porta, né? Então assim, a prefeitura está fazendo a parte dela, fazendo a limpeza pública, asfaltando as ruas, iluminando. E a sociedade também tem que fazer a parte dele, não só contribuindo com o IPTU, pagando o seu IPTU em dia, como também ajudando na limpeza pública na porta da sua casa. Então, assim, esse diálogo também criou uma proximidade do governo com os moradores da cidade. Prefeito, em relação aos convênios, né, e as relações aí com os outros poderes, Poder Executivo Estadual e Poder Executivo Federal, né? Como que o senhor está construindo essas relações para já o próximo mandato, já que é necessário, né? A gente sabe que os convênios aí são super necessários para você conseguir desenvolver bem o município, não é verdade? A gente tem uma relação muito próxima com a bancada capixaba, com nossos senadores, com a senadora Rosa de Freitas, com o senador Ricardo Ferraz, com os deputados federais. A gente tem relação praticamente com todos. A gente tem relação com a bancada capixaba na Assembleia Legislativa, com praticamente todos os deputados. A gente tem um carinho bacana com esses deputados. Tem uma relação boa com o governador Paulo Artur, tem uma relação muito bacana com ele. Acredito que no próximo governo vai ajudar muitos municípios. Então, essa relação, nós criamos essa ambiência para que a gente pudesse, nos próximos anos, avançar um pouco mais na captação de recursos, nas emendas parlamentares e nos avanços também no governo do Estado. Prefeito, olha, nós vamos para um rápido intervalo, já a gente volta e vamos continuar nos próximos blocos conversando aqui com o prefeito de Viana, Gilson Daniel, sobre o seu mandato, também sobre a sua reeleição. Tá bom? A gente volta já. Sai daí! De volta com o programa Jogo Limpo aqui na Imagem TV. A gente continua nossa conversa com o prefeito de Viana, prefeito reeleito de Viana, Gilson Daniel. Prefeito, a gente vive um momento muito complexo na economia do nosso país. Uma crise política e econômica jamais vista, talvez, né, nos últimos aí tantos anos. Há muito tempo que a gente não vê um problema tão sério assim. Como que o senhor, como prefeito, que já conhece a realidade do município de Viana e também conhece como gestor, né, a fundo essa situação, vislumbra o seu próximo mandato em relação à economia, né? Enfim, sem dinheiro você consegue mostrar pouco resultado e a população, às vezes, acaba cobrando muito, não é verdade? Bem, essa área é uma área que eu tenho um pouco de facilidade de falar sobre ela, porque é a minha área de conhecimento e de especialização. Essa questão financeira dos municípios, Viana não é diferente dos demais municípios do país, do Espírito Santo. Nós vivemos um momento muito difícil financeiro. Nós perdemos o Fundap, só o município de Viana perdeu 5 milhões. Esse ano, nós perdemos um valor alto de royalties. A cidade perdeu muito. O que nós, prefeitos, temos que fazer? É cuidar da receita própria, é cuidar da parte tributária, e Viana cuidou disso muito bem. Nós avançamos no índice de participação dos municípios, no ICMS. Viana, quando assumiu o governo, era 1 ponto percentual no ICMS. Nós fomos fechar agora, esse ano, com 2 pontos. Nós dobramos a receita de Viana. Isso é fruto de um trabalho de conhecimento, de uma equipe técnica, de pessoas que querem ajudar a cidade e o prefeito que acompanha isso de perto. Nós acompanhamos a questão financeira do município de perto. Fizemos fortemente a captação de recursos. Os municípios têm que buscar recurso federal, porque a maior parte dos recursos do país estão no governo federal. Eles vão fazer uma captação com recursos do governo do estado. E isso Viana fez. Viana fez o seu dever de casa. Fez planejamento, planejou a cidade, organizou a cidade. Fizemos diversos planejamentos que a cidade não tinha, né? Organizamos a cidade, fizemos captação de recursos e avançamos na questão tributária. Então esse avanço na questão tributária fez com que a gente conseguisse realizar muita coisa. Mas nós temos que também, além desse problema que a gente tem financeiro, é fazer
muito com pouco dinheiro. Então nós temos que ser criativos. E isso nós fizemos muito. Usar da criatividade para realizar obras, para realizar serviços para a sociedade com custo menor. Então isso nós fazemos o tempo todo em Viana. E é um desafio para os prefeitos, né? Até para os novos prefeitos que acabam de se eleger aí, né? Que ainda não foram prefeitos ainda, você ser criativo e conseguir fazer muito com pouco. Isso. Né? Como minha área de formação é ciências contábeis, então a gente vê muito a questão do custo, né? Sempre que eu vou discutir qualquer projeto com qualquer secretário, com qualquer equipe, eu falo qual vai ser o custo. E aí, em cima do custo daquele projeto, eu começo a analisar como é que eu vou reduzir e realizar bem o projeto. Foi dessa forma que nós tocamos o nosso trabalho nesses 4 anos. Estamos preparando a cidade, fechando esse mandato, estamos preparando a cidade para esse próximo governo, um próximo governo com muita realização, mas também com muita geração de emprego, geração de renda, com regularização da cidade, para que a cidade de Viana realmente receba esses novos empreendimentos, receba novas empresas e a gente consiga desenvolver ainda mais. Prefeito, em relação ainda, falando também das finanças, né, da economia do país, nós estamos aí vendo essa questão da PEC 241, né, lá em Brasília, que limita um teto para os gastos públicos. Como que o senhor analisa essa situação a nível federal? Acha importante essa PEC, essa situação? Qual a sua análise sobre esse projeto? Hoje, qualquer gestor público precisa saber que ele só pode gastar aquilo que ele arrecada. Ele não pode gastar nada mais do que aquilo que ele arrecada. Então, a PEC vem para tentar corrigir erros que foram feitos no passado, né? E vem tentar corrigir isso. Essa PEC vem num momento assim, que vai trazer ainda um pouco mais de dificuldade para nós, prefeitos que estão cá na ponta, que é onde que tudo acontece nos municípios. Então, assim, diminui ainda mais as nossas receitas, diminui mais investimento, né? Mais investimento na saúde, na educação. Mas a gente sabe que isso é necessário nesse momento. E que nós agora, prefeitos que estamos assumindo o mandato, próximo mandato, estamos assumindo, né, quem está novo, que está pela primeira vez, tem que saber que tem que começar com o pé no freio, para poder a gente conseguir fazer uma boa gestão. Quem errar no início, não vai conseguir durante o mandato corrigir. Então não pode ter erro no início. E nós estamos planejando a cidade, como nós já estamos no governo, estamos planejando o Viana para a gente começar com mais tranquilidade, mas para que a gente possa fazer um bom governo nos próximos 4 anos. É um planejamento essencial para isso, né? É necessário. É necessário. Você não planeja, você acaba gastando aí desenfreadamente. E acho que foi isso que aconteceu no nosso país, acho não, tenho certeza, por muito tempo, né? A PEC talvez ela está tentando aí resolver essa situação quando o limite já estourou, né? A gente está aí com um rombo gigantesco, né? Na economia do país e nas finanças do país. Isso acaba levando consequências para todos os lados. Inclusive, existe até um movimento estudantil, né? Os alunos aí que são contrários, que não sei se também estão tão aprofundados assim no assunto, porque fala-se, eles estão alegando, né? Diminuição de recursos para a educação, para a saúde. Já foi colocado que isso será corrigido conforme a inflação, né? Então, talvez o momento que a gente está vivendo já não tem como esperar mais. A gente precisa realmente de uma solução imediata, na verdade. A sociedade tem que entender o momento que o país vive, que o Estado vive e que os municípios vivem. O governador Paulo Artung, em todos os momentos, fala para todos nós, para toda a sociedade, do momento em que o Estado está vivendo e que nós temos que entender isso. Os municípios não é diferente, os prefeitos têm que entender que não adianta querer entrar no mandato e querer fazer tudo que aquilo que deseja, por mais que a gente queira que a gente realize muito, mas a gente tem que tomar cuidado porque um passo em falso no início pode resultar num mandato muito ruim. Então, assim, todos nós precisamos planejar, se organizar, conhecer realmente o que o município tem de receita, conhecer quais os desafios e as despesas que nós temos que fazer, não deixar de atender a sociedade naqueles serviços públicos necessários. Mas também não podemos também ter o pé no acelerador logo no início e fazer com que a cidade depois sofra lá na frente. Então, nós temos que fazer tudo bem planejado, bem organizado, para a gente fazer bons governos nos municípios, bons governos no governo do Estado e também a esperança nossa no governo federal. Prefeito, ainda falando do governo federal, aliás, da política federal, né, comentando um pouquinho sobre isso, dá para a gente saber também a opinião do prefeito sobre isso. A gente acaba de passar por um processo de impeachment recentemente da presidente Dilma Rousseff, né, que foi afastada. Tivemos aí o vice-presidente assumindo como presidente efetivo do país, né, Michel Temer, e também a cassação do mandato do deputado Eduardo Cunha, que foi acusado por inúmeros crimes. O senhor acha que o país vive, em especial na classe política,
um momento diferente, um momento que talvez esteja tornando, sei lá, limpando um pouco, talvez, a classe política de tanta sujeira que a gente tem visto na política federal? Não existe mais espaço para um político que não trabalhe honestamente. Não existe espaço mais. A sociedade hoje cobra, o judiciário cobra, né? Então, assim, não existe mais espaço para quem não quer fazer direito, para quem não quer fazer de forma legal, de forma correta. Então, nós que estamos no poder, nós que temos a... O povo escolheu para administrar um dinheiro, escolheu para administrar uma cidade. Nós temos que ter a responsabilidade de realizar, a responsabilidade de atender a população, mas de falar a verdade, de não negar a sociedade, de não mostrar para a sociedade aquilo que é real. Então, assim, esse é o desafio de todos nós. Então, não tem espaço mais para quem não seja honesto, para quem não queira trabalhar e tratar o dinheiro público com decência. Então, assim, a gente vê o que está acontecendo no governo federal, a gente vê o que está acontecendo em vários locais do país. Então, assim, é o momento de nós fazermos uma reflexão e querer aí fazer com que a coisa seja feita de forma correta. É que seja feito realmente um novo momento, talvez, para a política do país. A gente tem essa esperança, né, prefeito? E tomara que aconteça mesmo. A gente vai para mais um rápido intervalo. Na volta, a gente continua conversando com o prefeito reeleito de Viana, Gilson Daniel. A gente volta já, já. De volta com o programa Jogo Limpo, aqui na Imagem TV. A gente continua a nossa conversa com o prefeito reeleito de Viana, Gilson Daniel. Prefeito, no bloco anterior falamos um pouco sobre os números da sua reeleição, sobre a economia do nosso país, né? Sobre a questão do impeachment, a cassação do mandato do deputado Eduardo Cunha, enfim, muitos assuntos também da política estadual e do município, do estado e também federal. Vamos falar agora sobre o seu próximo mandato, né? Afinal, são mais 4 anos a partir de janeiro de 2017. Né, o senhor foi reeleito, como nós já falamos, com uma grande vantagem, né, com 71% dos votos válidos do município de Viana, um número muito expressivo. Falando ainda antes da gente entrar até nas suas perspectivas, prefeito, seu próximo mandato, a gente teve um número de abstenção no país muito grande. O senhor acha também que isso foi um recado que a população está dando para os políticos? Ah, com certeza. Não foi diferente em Viana, em todos os municípios. Você vê, o município da região metropolitana, no segundo turno, tem prefeito eleito com 30%, pouco mais de 30% dos votos. Verdade. Né? Então, assim, você vê que realmente a sociedade ela não quis ir votar, porque, né, mais de 30% e a maioria dos municípios não votaram no dia da eleição. Então, assim, é realmente um recado para toda a sociedade, né, a sociedade dando para os políticos. Para os políticos, né? Prefeito, vamos falar sobre as suas perspectivas aí para o próximo mandato. O que que o prefeito Gilson Daniel está prevendo aí para os próximos 4 anos lá em Viana? Bem, nós temos já uma organização, um planejamento para o próximo governo. O primeiro deles é continuar o Programa Municipal de Obras. O PMO não vai acabar, o PMO vai continuar. Então, o Programa Municipal de Obras, ele continua atendendo a diversas comunidades. Inclusive, não parou. Nós, na semana passada, né, nós tivemos já uma ordem de serviço da unidade industrial. Então, nós já continuamos fazendo atividade de ordem de serviço, de inauguração, de mais obras. Então, o Programa Municipal de Obras, ele vem numa outra vertente, né, de atender a diversas comunidades, inclusive a comunidade rural. Não vai parar o PMO. Além disso, nós queremos investir na geração de emprego e renda. Nosso povo hoje, o maior número está desempregado. O momento que o país vive fez com que o desemprego aumentasse. Então nós vamos investir fortemente na geração de emprego e renda. Vamos investir agora inaugurando nosso centro de qualificação profissional, capacitando a nossa mão de obra para as novas vagas que estão sendo surgidas em Viana com essas novas empresas. Mas também vamos investir no artesanato, vamos investir no cooperativismo, vamos gerar emprego das diversas formas possíveis, para que a sociedade de Viana tenha a oportunidade de ter emprego ou de gerar renda na sua própria residência. Então, esse é um esforço que nós vamos ter concentrado no próximo governo. É geração de emprego, capacitação da mão de obra. Por isso, nós vamos inaugurar um centro de qualificação profissional no centro de Viana. Além disso, nós vamos fazer a regularização da cidade. A regularização fundiária é um tema que nós vamos não só debater, como vamos executar, vamos entregar as escrituras de Vila Betânia logo no início do ano, mas queremos regularizar a toda a cidade de Viana. Já contratamos e está em execução
o plano de regularização fundiária para identificar bairro a bairro qual é realmente a dificuldade que tem para poder regularizar aquele bairro e vamos regularizar bairro a bairro. Então, essas duas políticas de geração de emprego e renda e de regularização fundiária vamos trabalhar fortemente na próxima gestão. Mas não vai ser só isso, nós temos que avançar ainda mais na educação, avançar ainda mais na saúde, avançar na assistência social, avançar na segurança, que esse é um tema que nós já colocamos 40 câmaras para funcionar. Temos o Sentinela, que é um aplicativo que o cidadão baixa esse aplicativo e pode fazer denúncia lá para o nosso vídeo monitoramento para posicionar as câmeras aonde está acontecendo qualquer tipo de delito. Então, assim, vamos avançar nas diversas áreas do poder público. Nós estamos se organizando, se planejando para fazer um grande governo nos próximos anos. Aí. Educação e saúde são duas áreas que são um grande desafio para todos os prefeitos, né? Para os governadores e também para o presidente da República. O que o senhor prevê para a área de saúde e educação em especial? Bem, a saúde nós vamos trabalhar fortemente a informatização. Nós queremos saber quem é o nosso doente. Ele vai à unidade de saúde? Quem mais vai à unidade de saúde? A pessoa vai buscar um medicamento? Como é que está sendo esse tratamento? Então nós vamos informatizar. Para a gente conhecer bem o nosso paciente. Esse investimento nós vamos fazer também na saúde, além de manter o número de médicos que a gente tem na cidade, o número de enfermeiros, de técnicos de enfermagem, avançar ainda na construção de novas unidades de saúde. Estamos construindo uma unidade em Marcílio 2, estamos construindo industrial, vamos construir duas novas unidades lá na comunidade de Campo Verde, na comunidade de Nova Betânia, uma nova unidade de Nova Betânia. Vamos inaugurar a UPA 24 horas, a UPA de Viana Sede, vamos inaugurar no primeiro semestre. Vamos avançar ainda mais no nosso núcleo de saúde, no nosso núcleo de especialidade, fazendo que tenha mais especialidades na cidade. Então, assim, um investimento forte na saúde. Além disso, queremos aumentar o número de vagas nas creches. Então, estamos construindo duas novas creches na área de educação, né? Duas novas creches. Uma no Vale do Sol, que já está em obras, e outra no Caxias do Sul, também em obras. Queremos construir novas creches, no caso de Morada de Betânia, de Primavera e de Marcílio de Noronha. São novas unidades de ensino que nós vamos construir no próximo governo. Queremos entregar uma escola de ensino fundamental também na comunidade de Vila Betânia e outra na comunidade de Nova Betânia, que é onde precisa hoje de escola e onde tem demanda para essas escolas. Então, assim, há uma questão de educação muito forte para nós avançarmos no próximo governo. E isso nós já estamos no nosso planejamento para que a gente possa realizar já a partir do próximo ano. Prefeito, o obrômetro, o senhor me falou na entrevista anterior, que tinha uma meta para o primeiro mandato. Acho que era 300 obras, não é isso? Era 400 obras. 400 obras. É. Já tem uma meta também para o obrômetro do segundo mandato? Nós já estamos fazendo um planejamento para a gente saber até onde a gente pode chegar. Nós atacamos muito a questão de infraestrutura, de obra e infraestrutura no primeiro governo. Sim. O próximo governo a gente vai continuar fazendo, mas a gente tem um objetivo ainda maior, que é mexer com a sociedade, é gerar emprego, é gerar renda, é criar meios na área de esporte para que as pessoas pratiquem esporte, para que a pessoa cuide da sua saúde, é avançar na regularização fundiária. Então, nós focamos muito no primeiro governo na realização de obras. O segundo governo vai ser na realização de obras, mas nós queremos gerar emprego e renda na cidade e avançar na regularização fundiária. Muito bacana. Prefeito, a gente conversava até antes aqui, o senhor também está sendo cotado aí, né? Está sendo conversado sobre isso, a questão da MUNES, né? Que é a Associação dos Municípios do Espírito Santo, né? Que reúne todos os prefeitos, os 78 municípios do Espírito Santo. E o senhor está sendo cotado também para ser presidente. Está tendo uma conversa sobre isso? Bem, nós temos uma relação muito próxima com os prefeitos. Os que foram reeleitos são amigos, trabalharam com a gente durante todo esse governo. Nós temos um número grande de prefeitos, 46 novos prefeitos. Então, um número muito grande de prefeitos de primeiro mandato, mas que nós já criamos uma ambiência, uma discussão com eles com relação à questão da Associação dos Municípios. Nós temos prefeitos que foram eleitos agora, mas que já foram prefeitos no passado, um grupo grande também, são, se não me engano, 16 prefeitos. Então, assim, nós temos uma relação muito próxima com os prefeitos, de amizade, de companheirismo, de troca de experiência, e a gente fez muito isso durante esse governo. Então, assim, a Associação dos Municípios é um local que nós precisamos avançar nessa discussão com os prefeitos, avançar na discussão com a sociedade, mostrar o trabalho que os prefeitos fazem na sociedade, o esforço de cada um.
Então, a associação tem esse papel. Nós temos, sim, o interesse de contribuir ainda mais com a associação. Nós temos esse interesse, mas isso no diálogo com os prefeitos. Quem tem que definir isso são os prefeitos. A Munes é um local onde os prefeitos se unem em função da melhoria para a sociedade, da melhoria da condição da sua população. Então, essa discussão vai passar, sim, pela associação. A eleição ainda é em março, mas nós temos conversado muito com os prefeitos sobre essa eleição que acontece em março, e vamos esperar até lá, né, para poder ver o que vai a participação de cada prefeito, né, importante nessa discussão. Essa troca de experiências, eu acredito, ser muito importante, principalmente nesse momento difícil que o país vive, que o Estado está vivendo, que os municípios acabam vivendo também, né? Ou seja, uma troca de experiências de gestão aí, de como talvez melhorar uma coisa ou outra, na verdade, essa troca de experiência é bem bacana. Ela é muito importante, principalmente para o seu efeito de primeiro mandato. Eu fui prefeito de primeiro mandato e aprendi muito olhando para aquelas experiências que já tinham acontecido e que deram certo. Muita coisa que deu certo em Viana não foi criatividade só nossa, foi projetos que estavam acontecendo em outras cidades e que a gente viu que era importante para a população e que a gente poderia realizar em Viana. Então isso deu muito certo e acredito que quem vai para o primeiro mandato agora pode fazer a mesma coisa, copiar aquilo que é bom. Não é feio, tem que copiar mesmo e realizar na sua cidade. O que é bom tem que ser copiado mesmo. Prefeito, nosso tempo infelizmente já acabou, mas eu quero te agradecer muito por ter vindo ao programa mais uma vez. Recentemente nós recebemos o prefeito falando sobre um mandato com números muito expressivos, um bom mandato, e não é à toa que foi reeleito aí com mais de 71% dos votos lá no município de Viana. Parabéns, prefeito, e muito obrigado pela presença. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade de falar sobre Viana, falar sobre a nossa cidade, e sempre que convidado estarei aqui para falar um pouquinho do nosso trabalho e daquilo que está acontecendo na nossa cidade. Muito obrigado pela oportunidade. Grande abraço, prefeito. A gente encerra aqui o programa Jogo Limpo de hoje, agradecendo a sua audiência e a sua companhia. Lembrando que o nosso programa inédito é exibido todas as quartas-feiras, 19h30, com duas reprises todos os dias, 11h30 da manhã e 19h30 da noite. Você também pode assistir pela internet. O endereço é imagem.tv.br/ao vivo. Obrigado pela companhia e até semana que vem. Um abraço.